Vocês viram só que imagens lindas? Pois é, nós estamos em Miami, viemos a convite da TAM Viagens Santos, Cláudio e Fernando Valério, muito obrigado mais uma vez, adorei essa experiência. E nós nos encontramos agora no final da nossa estada aqui em Miami, eles vieram hoje, porque embarcam amanhã num cruzeiro que eles vão falar detalhes agora e depois nos contar essa experiência também. Mas por enquanto a gente vai falar sobre esse destino, Miami. Eu já vim há 10 anos atrás, houve uma mudança muito grande e eu fiquei impressionado com tudo. Desde o início, o tratamento, a confirmação do voo, o atendimento da agência e também o jeito TAM de voar. Os mimos da tripulação, o conforto do avião, aquela tela de LCD também, um monitor, onde você vê filmes que acabaram de estrear, ganharam Oscar. Eu assisti dois nessa viagem de vinda. Agora, na volta, vou assistir mais dois e vou estar atualizadíssimo, como nunca estive. Bom, é isso mesmo, né? Por isso que vocês representam essa empresa que é tão querida e tem um jeito tão especial de tratar os seus clientes. Isso, tem toda essa preocupação. Essa é uma parte bem grande do departamento de marketing da TAM, essa preocupação de ter todo o entretenimento a bordo. Tem a parte dos filmes que você falou que acabaram de ganhar o Oscar, tem a parte para as crianças, onde tem jogos, tem filmes para criança mesmo, só direcionado para eles. A tripulação é um carinho só com todo mundo, né? Não tem, é maravilhoso mesmo. Exatamente. O avião muito confortável. Você acompanha o voo todo, né? Tem uma câmera na ponta do avião, outra embaixo também, além de várias outras opções. Tem a revista TAM também, que é sensacional, e foi super tranquilo, confortável. Adorei. Que bom, JB, que bom. Nós também fizemos um ótimo voo, desfrutamos desse entretenimento, assisti também dois filmes, uma playlist incrível de músicas atualizadas. Realmente, nós temos muita sorte de representar essa empresa que tanto faz feliz e propicia para os clientes o prazer de viajar. Exatamente. Bom, aí chegamos em Miami também. O hotel que eles escolheram pra gente foi sensacional, The Palms, esse aqui, maravilhoso. E Miami Beach, localização privilegiadíssima na Collins, né? Ou seja, você sai do hotel, é a praia. E essa área aqui também, a piscina, fantástica, tem vários diferenciais. Realmente, eu fiquei encantado com essa viagem. Espero que eles também gostem. A gente vai dar algumas dicas aí, fazer o passeio que normalmente os turistas fazem. Mas é muito importante vocês conhecerem um pouquinho da história da cidade, de outras particularidades que a gente só conhece através de um atendimento personalizado, como vocês indicaram, a Oneway VIP, uma empresa de receptivo, parceira de vocês. Sim. O seu Ambrósio, fantástico. Nossa, ele é uma enciclopédia de Miami, não é isso? É verdade. A gente fez também um passeio. Assim, eu já tive outras oportunidades aqui em Miami, algumas vezes de passagem, e nunca tive essa oportunidade de fazer o City Tour completo, com uma pessoa que conhece mesmo a história, fala dos prédios, Art Deco. Então, não é só um passeio, é uma aula de artes, é uma aula de história. É muito interessante. Eu fiquei, assim,
entusiasmada com isso, vou indicar para todos os meus clientes, já estou até pensando em alguns que eu sei que estão vindo para cá e que eu vou ter que falar para eles, olha, tem que fazer um city tour, tem alguns passeios que você não pode perder. De vez em quando a gente acha que é só a parte do carro, aluguel, que a gente consegue fazer tudo, ou compras, mas tem muita coisa interessante, tem o passeio de barco, que vocês conseguiram fazer, isso é bem bacana, os museus. E outra, tem um dado muito importante que ele também nos dá, nos levou até no local onde vai ser construída a torre de quase 1 quilômetro de altura, mais de 900 metros, né? Ou seja, é uma projeção para 2020 de Miami. Isso, nós estamos acompanhando Miami 2020. É um plano diretor onde serão investidos mais de 10 bilhões de dólares. Ou seja, estrutura de turismo ampliada, estrutura de negócios, realmente é incrível. Outra coisa também, a tranquilidade com que você anda pela praia, no calçadão, em qualquer lugar, tem segurança, entendeu? Você realmente aqui se sente num paraíso, né? É uma cidade mágica, né? Magic City, que é como é conhecida Miami. Olha, o Fernando, como eu falei, está aqui de passagem, ficou apenas um dia no hotel, fez esse receptivo, conheceu as instalações desse hotel também, que passou a fazer parte dos parceiros da TAM Viagens Santos, e ele vai embarcar amanhã. Nós hoje estivemos próximo ao porto também, onde ficam os transatlânticos, né, que partem para os seus cruzeiros, e vocês vão fazer um especial dessa vez, um exclusivíssimo. É verdade, tivemos a sorte de vamos embarcar amanhã no Celebrity Reflection, que é um dos navios da Celebrity, da categoria Modern Luxury, né? É o navio mais novo. E na volta vamos pegar todos os detalhes, as dicas, é um cruzeiro pelo Caribe. E na volta vamos contar tudo isso num outro programa com o JB. E olha, a cidade não para, está acontecendo nesse momento o Sony Open de tênis, né, com a participação dos maiores tenistas do mundo aqui em Miami, movimentando demais a cidade. E nesse final de semana acontece, infelizmente nós não estaremos mais aqui, mas acontece o Ultra Music Festival, ou seja, reunindo DJs internacionais, uma grande festa. Inclusive o Fernando falou que na volta do navio você ficaria aqui mais um dia, mas não tem mais lugar no hotel. Sim, sim, a disponibilidade está esgotada, é um festival de música gigantesco e a disponibilidade do hotel está esgotada. Olha, a Cláudia tem uns dados muito importantes sobre o turismo no ano de 2013, né? Esse é o balanço de 2013, só que o Brasil precisa trabalhar mais para levar mais turistas, não é isso? Isso, precisa trabalhar um pouquinho mais. Bom, 2014 vai ser diferente em função da Copa do Mundo, lógico, mas fora da Copa do Mundo, acho que esse número pode ser melhorado. Sim, a gente teve no Brasil, foram 6 milhões de turistas que foram visitar. Miami, são 15 milhões que vieram para Miami. Orlando, 50 milhões. E Nova York, 62 milhões. E interessante que de Miami, o maior turista que vem, a maior quantidade de turistas que vem são brasileiros. Brasileiros? Sim, e assim, a TAM, ela já pensando nisso, ela tem 2 voos por dia para Miami, tem 2 voos por dia para Orlando e 2 voos por dia para Nova York. Então, assim, os voos para ir para esses destinos dos Estados Unidos estão super bem servidos pela TAM. Se eu fosse você, eu passaria numa das lojas TAM, me informaria e me cadastraria lá também, porque ela acabou de fazer uma promoção, não foi isso? Ou seja, a troca de passagens por milhagens, né? Normalmente é um número de milhas muito maior, mas dessa vez foi um número pequeno, não é isso? Isso, normalmente é em torno de 30, 40 mil pontos para os Estados Unidos. Agora até o dia 23 a gente teve a promoção que eram 18 mil pontos cada trecho, tanto para Miami quanto para Nova York. Então assim, estando cadastrado com a gente, você recebe a promoção de imediato, corre e consegue pegar os melhores lugares. Exatamente. Ó, por enquanto, vocês ficam aí com algumas impressões que nós colhemos sobre Miami, né? Nós ficamos hospedados aqui em Miami Beach, circulamos bastante, lógico, Lincoln Road, Ocean Drive, fizemos uma entrevista exclusiva, não gosto muito de usar esse termo, mas exclusiva com o embaixador da Copa do Mundo no Brasil, Romero Brito. Visitamos além da sua galeria, descobrimos coisas que o turista comum não descobre, visitamos o seu ateliê, seu estúdio no Design District.
que é bárbaro, são mais de 6 mil metros quadrados, quase 100 funcionários. Olha, realmente é para se tirar o chapéu para o Romero Brito, um brasileiro que chegou aqui sem dinheiro no bolso, pintou nas calçadas de Miami e hoje é um grande empresário, além de um artista, é um grande empresário, um cara visionário e embaixador da Copa do Mundo no Brasil, entre outros passeios que nós fizemos em Miami Beach. Bom, gente, vamos continuar o programa. Fernando, Cláudia, façam uma boa viagem. Já já estaremos juntos para contar mais novidades. Tam Viagem Santos. I don't know why you think that you could help me when you couldn't get by yourself. And I don't know who would ever wanna tell the seam of someone's dream. Baby, it's fine. You said that we should just be friends while I came up with that line. And I'm sure that it's for the best. If you ever change your mind, don't hold your breath. Look